Muitas coisas que jogamos fora podem ser usadas novamente. E isso se chama reciclar. As garrafas do nosso lixo podem ser transformadas em janelas. E papéis velhos em livros novos. Quanto mais lixo reciclarmos, menos fontes preciosas da Terra usaremos. E mais bonita a Terra vai ficar. Juntos podemos mudar a situação. Reciclem. O poder é de vocês!